Como fazer uma psicologia antirracista? Angela Davis, filósofa e professora, afirmou: numa sociedade racista, não adianta não ser racista. Nós devemos ser antirracistas. A afirmação mostra a necessidade de entender que um contexto extremamente desigual nos exige uma prática cotidiana de compromisso com a construção de uma sociedade igualitária e livre das opressões. Fundamentos para fazer uma psicologia antirracista podem ser encontrados no juramento feito por psicólogas e psicólogos quando se formam profissionais. Por meio do meu exercício profissional, contribuirei para o desenvolvimento da psicologia como ciência e profissão na direção das demandas da sociedade, promovendo saúde e qualidade de vida de cada sujeito e de todos os cidadãos e instituições. A Resolução CFP número 018 de 2002 traz em seu artigo 1º que profissionais da psicologia devem contribuir com seu conhecimento para uma reflexão sobre o preconceito e para a eliminação do racismo, indicando o que deve ser feito. A resolução determina que psicólogas e psicólogos não exercerão qualquer ação que favoreça a discriminação ou preconceito de raça ou etnia. No exercício profissional, não serão coniventes e nem se omitirão perante o crime do racismo. Uma psicologia antirracista requer um comportamento proativo e não apenas uma compreensão do fenômeno psicológico e seus efeitos individuais e coletivos. Exige do profissional uma postura de combate e denúncia frente aos casos de racismo. É necessário não só ouvir estas vozes, mas dar espaço para que elas sejam seus próprios agentes de transformação.